Oi, oi, oi! Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal. A pedidos, vamos ter especial Blue Steel também. Eu fiz Marfino, a Collection, Cortelli. Vocês pediram, vamos ter Blue Steel, que é a linha mais jovem da Dona Hennie. E eu sei que vocês vão amar as peças, que são todas novidades, bem fresquinhas para o nosso verãozão aí, que tá prometendo, não é? Então vamos lá. O primeiro look, eu peguei um conjunto Tomara que Caia em linho, formado de saia midi e top, né? O top Tomara que Caia. Eu peguei no M esse Tomara que Caia, mas eu tô achando as roupas da Blue Steel até que grandinhas, a modelagem grande, porque o M ficou meio grande aqui pra mim, ó, larguinho. Ele tem lastex, tá? Mas eu pegaria o P, daria perfeitamente bem para usar o P. A saia, então, não tinha na M. Então, peguei a G, entre a P e a G, eu preferi a G, mas ficou enorme. Eu fiz uma gambiarra aqui só para mostrar para vocês, mas seria a M mesmo. Ela tá lindíssima. Olha o detalhe dela, do botão aqui forradinho, com esse viés aqui listrado. Tem a fenda lá embaixo. E tem essa estampa de tucano. Muito bonito, não é? Bem verão, bem bonito de ser. Parece até um vestido. E tá, a saia tá R$ 159,90. E o top tá R$ 89,90. Tá? Peguem a M mesmo, quem for aí das minhas medidas. E é isso. Eu adorei, achei muito fofo. E vamos pro próximo. Agora vamos para o segundo look conjunto. Gente, que conjunto bonito! Ele tá com uma estampa bem alegre, característico da Blue Steel. A Blue Steel é uma linha que tem muita estampa, estampas floridas, alegres e bastante tecido linho, tá? Muita coisa mesmo. E esse top eu já gostei. Olha só que bonito! Ele tem um trabalho aqui, tá vendo? Umas nervuras na frente. Ele tá no M e tem lastex aí atrás. Eu adorei. Peguei no M e R$ 89,90 é o preço dele. Gostei, gente. A calça também gostei bastante. Teria só que fazer barra ou usar com salto bem alto. Não, teria que fazer. Mesmo com salto, teria que tirar um pouquinho só. É uma pantalona bem bonita. Ela vestiu muito bem na frente. Tem essa preguinha. Também tem um detalhe aqui da listrinha. Vocês estão vendo? Tem bolso e ela tá com um linho bem confortável que não pinica. Aí, meninas, da estampa, tá super aprovado. A calça eu não falei o preço, né? Deixa eu ver aqui pra vocês. R$ 199,90. Nossa, mas ele tá muito bonito. E tudo que tiver link eu vou deixar aí pra vocês. Bora pro próximo. Mais um look pra vocês. Agora vestido bem levinho, fresquinho, com babadinho. Numa pegada bem jovem de ser, como, né, a Blue Steel é. Olha só, gente, eu adorei essa manga. É uma manga babado. E tem um elástico aqui. Dá pra usar. Ah, não, dá pra usar assim não. Eu pensei que daria, que ia segurar, mas não dá não. Mas ele é lindo. Tecido linho também, viscolinho. Na verdade, tá bem macio. Tem um detalhezinho das esferas aqui. Eu peguei no M. E aquele vestido aí para você passear na beira da praia, levar na sua mala de viagem para a região dos lagos, para o Nordeste, porque ele tá muito lindo. Ou usar mesmo aí no almoço de Natal, que verde, né? Verde sempre traz um tom natalino de ser. Então, super recomendo esse daqui, vestidinho de verão, fresquinho, Blue Steel, tamanho M, R$ 179,90. Não esqueçam de usar o cupom Úrsula no app. Hoje eu tô gravando, tá com 15% off. Não sei quando eu vou botar esse vídeo. Talvez hoje à noite já, né, já tenha expirado. Se não tiver expirado, eu coloco escrito aí para vocês. Mas fiquem de olho nas minhas redes sociais, que eu sempre informo quando o cupom tá uma porcentagem maior, mas agora de manhã tá com 15% off. Espero que vocês peguem, se Deus quiser. É isso, vamos pro próximo. Agora eu quero mostrar para vocês uma regatinha básica e necessária para enfrentar esses dias de calor com estilo. Olha só, W Steel, regatinha de viscose, gente, lindinha. Tem no rosa,
Eu acho que tem no Off-White na preta. Assim. Ah, tem na vermelha também. Vermelha eu gravei bem. E olha que linda que ela fica. Bem fresquinha. Essa é a M. Deixa eu mostrar aqui. Tá num precinho bom. Eu vou deixar o link. Tomara que tenha aí pra vocês. Que essas peças básicas aqui, todo mundo gosta. E tá num ótimo preço. R$59,90. Dá pra comprar várias. Dá pra dar de presente, né? Fazer um kit de cada cor. E vou deixar o link. Tomara que tenha aí pra vocês. Vou mostrar ela lá no Instagram também. Ficou bom com a calça, né? É isso. Partimos pro próximo. Agora, que conjunto bonito, hein? Olha só esse. Bem diferentão. Formado de top com detalhe aqui. É um top lenço, não é? Fica um detalhezinho aqui. Ele tem amarração, é meio peladinho aí atrás. E essa saia eu já adorei. Olha que saia bonita também. A gente dá um nó aqui, tem zíper na lateral, ela é de linho. É uma saia envelope com essa fenda. Uma midi bem bonita. Eu gostei também da estampa. A gente passa a mão, tem um alto relevo. E a cor tá bem tranquilinha. Gostaram, gente? Eu gostei desse look. Graça. Eu até não gosto muito de coisa peladinha, não, mas eu acho que eu usaria. Não é? Porque ficou bonito? Enfim. Deixa eu falar os preços e a gente vai. R$99,90 é o top. E R$179,90 é a saia. M e M, tudo M, tá? Ai, eu adorei. Vamos pro último look e agora a gente encerra o vídeo. Vamos lá. E nosso último look... Bem fresquinho esse vestido, hein? Esse vestido aqui é pra você usar naquele calorzão aí de 60 graus que a gente já tá enfrentando já tem alguns dias. Mas olha só, que coisa mais lindinha. Ele é de viscose, tem um movimento gracioso, bem leve, porque ele, o recorte lá embaixo tem essas pontas. Então dá todo um movimento bonito de se ver. Bem arco-íris, né? Tem todas as cores aí do verão. Alcinha bem fininha, regulável. O M ficou super bom. E esse vestido aqui é pra você ficar bonita no calor. Quem não quer? R$139,90. Vou deixar o link dele aí pra vocês, tá bom? Maravilhoso. Muito obrigada pela companhia de todas vocês. Não esqueçam de deixar o meu like. Quem ainda não deixou, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não fez isso. Me siga nas redes sociais que eu deixo o link tudo aí embaixo. Beijão no coração, até o próximo. Tchau, tchau.